Quando eu estava vindo para cá gravar esse depoimento, fiquei pensando no que falar. Mas quando cheguei aqui, ficou claro na minha cabeça que nos meus 30 anos ou mais de carreira, o Sampa Crio é o projeto que mais me orgulha. Por quê? Porque é consistente, porque é competente. O Sampa Crio não é uma aventura musical. O Sampa Crio é uma viagem musical, que é muito diferente. Então, desejo a eles a maior sorte do mundo. Tenho certeza que esse DVD é apenas uma parte da carreira deles, que daqui a um tempo a gente vai estar gravando um outro depoimento, falando de outros sucessos, de outros hits. Sampa Crio, vou repetir, é o projeto que mais me orgulho ter feito na vida. Muito obrigado, parabéns para vocês. Qual? Wow.